Muito bom. Pronto, começamos. Parabéns. Obrigada, boa tarde a todos, são todos bem-vindos, nosso público cativo, nossos convidados. Hoje a gente tem uma apresentação mais que especial com a professora Tereza Virgínia, da UFMG, com a Anitta Mosca, diretora, dramaturga, vai estar participando com a gente. A Trupeça, que é a trupe de tradução, de encenação de textos antigos. É uma grande honra, e eu falo isso em nome do Laboratório de Estudos Clássicos, que vem desempenhando esse papel, né, durante a quarentena, desde abril, trazendo para o público conteúdos da nossa área de estudos clássicos, de diferentes aspectos, o aspecto histórico, performático, de recepção, filológico, literário, poético. Então, tem sido um trabalho muito gratificante, muito rico. Muitos aqui já têm na sua agenda todas as quartas, às 15 horas, né? Já está marcado ali que a gente tem às quartas-feiras esse encontro. Uma outra vez variou, mas as pessoas seguem com uma certa fidelidade, o que nos faz muito felizes. Já estamos com mais de 400 inscritos no nosso grupo, e a gente tem, em média, né, 50, 60 pessoas até hoje, que se mantém ao longo desses 8 meses, né, firmes aqui. E a gente faz tudo com muito prazer para trazer pessoas que são referências no nosso país, fora do nosso país. A Carlinda já esteve aqui com a gente, né? A Fernanda já apresentou. Então, espero que você. A Renata está aqui, a Glória. Nossa, quanta gente, né? No final, a gente vai fazer um super encontro no final, porque, assim, cada vez que a gente tem um encontro, esse encontro semanal, é um grupo, no caso de hoje, ou uma pessoa que colaborou para que a gente pudesse levar isso em frente. E hoje a gente tem o prazer de ter a professora Tereza Virgínia com toda a sua trupe. E antes de eu começar a apresentar, eu quero dar a palavra para o professor Beethoven, que é o nosso coordenador do Laboratório de Estudos Clássicos, para ele dar a sua palavra e a gente seguir. Beethoven. Obrigado, Grace. Eu vou ser muito breve no meu agradecimento a todo mundo que está presente aqui, aqueles, como a Grace lembrou, que estão presentes aqui desde abril, muitos que vieram em todas ou quase todas as apresentações, isso sempre das quartas à tarde, isso sempre me impressiona. E queria e agradecer muito à professora Tereza, à Anitta, por aceitarem o convite. Agradeço em meu nome, em nome da professora Glória, que também é uma das líderes do laboratório de pesquisa aqui da UFF. A gente se orgulha muito de ter vocês aqui, e particularmente devo dizer que não foi organizado, mas amanhã, numa disciplina que eu dou, a gente vai ler exatamente o seu texto e a Medeia. Convidei alguns alunos, eles estão aqui. Então, além de tudo, essa apresentação hoje vai ser uma espécie de vai dar spoiler para minha aula de amanhã, e ao mesmo tempo vai ter uma premiere da aula de amanhã. Então, estou bastante ansioso de escutá-las, tá? E agradeço novamente a vocês que aceitaram o convite de estar aqui, ao todo o grupo da Trupeça, que vai estar aqui com a gente de tarde, e a todos os participantes, como sempre, em nome do Laboratório de Estudos Clássicos da UFF. É um grande prazer. Muito obrigada. Obrigada, Beethoven. Também quero agradecer aos meus colegas que dão sempre o suporte, o Beethoven, que está sempre aqui presente, a Glória, com quem a gente organiza também esse evento. A Rita de Cássia está aqui. Oi, Rita de Cássia. Não sei se a Rita de Cássia é professora, mas bem-vinda. A Renata, né, que já apresentou também aqui, participou efetivamente, a Nanda, que está com a gente. Então, a gente está com um grupo bem bem bacana, super atuante, né, também nesse sentido. Então, professora Tereza Virgínia, eu fiz uma pequena apresentação da sua figura,
eu fiquei admirada aqui, eu vou falar, vou mostrar por quê, porque e assim, eu vou fazer uma apresentação meio inusitada, vou desde a graduação. Você é graduada em português grego no UFMG. Não, é muito alto. É linda. Você fez o mestrado sendo orientada da Maria Helena da Rocha Pereira. Uau! E no doutorado com o professor Alceu Dias Lima e a Maria Helena também. Que grande honra, né, você deve ter tido. Você está atuando como professora titular. Nós temos uma professora titular conosco da UFMG também. Dentre as várias frentes, né, em que você atua, obrigada, Glória, a gente destaca, né, a tamanha importância, em especial nos últimos tempos, que a professora Tereza Virgínia tem tido no campo, na área, né, da tradução e da performance, né? E aí eu devo falar para vocês que na última SBEC, a Trupersa, eu acho que teve, assim... Foi sucesso de público, porque aquele teatro ali estava lotado, né, no Juiz de Fora, e gente querendo entrar. Então, assim, a professora Tereza, ela tem sido, né, um nome de vanguarda no nosso país, um nome do qual a gente orgulha muito, né, Fernanda? Fernanda é orientanda, foi orientanda, né, no pós-doc dela. Teria um pouco mais a falar, porque não é só no teatro, né? Não sei se a Fernanda está aqui, ela não está aparecendo para mim. Tá. Oi, Fernanda. Está aparecendo? Oi, liguei meu microfone. Ok. Fiquei 2 anos do lado da Tereza, na supervisão do pós-doc, e realmente, acompanhar a Tereza são 1.001 ideias ao mesmo tempo, não é fácil. E eu queria mostrar, né, já que você falou, tá aqui do meu lado, essa tradução linda, intersemiótica também. Tereza ainda se aventurou nos quadrinhos, né? Bom, enfim, Tereza, como já colocaram aí, grande, gigante, maravilhosa. Isso, inclusive aqui faz parte também uma orientanda da UF, que é a Maria Clara Machado, que está fazendo seu mestrado com base no trabalho da Tereza Virgínia. Oi, Maria Clara. Né? Tereza Virgínia é nossa inspiração de muitos. Então, somos muitíssimos gratos por você estar aqui com a gente. E não estamos só com a professora Tereza Virgínia, né? Temos também na parte de dramaturgia a nossa querida Anitta Mosca, que também é doutoranda da UFMG. Eu não sei, espero, se está sendo orientada pela professora Tereza. Mas tem ela... muita sorte, Grace. Ah, ótimo. Monografia. Oi, querida. Oi. Eu tenho a sorte de ser orientada da Virgínia desde a graduação. Ah, uma bênção. Então, nós temos também a participação hoje da Anitta Mosca, que é dramaturga, é diretora, é atriz também, né? Na sua formação, assim, Anitta, foi difícil reduzir, né, o seu currículo. Na sua formação complementar, eu vou destacar alguns elementos que eu considerei, assim, que me chamaram mais atenção, né? Ela fez o curso de dramaturgia com Enzo Moscato, curso de mimo com Michele Moneta, curso sobre a comédia dell'arte com Marcelo Bartoni, projeto especial Terra Imóvel, dirigido por Gigi Guerci. Dentre os trabalhos profissionais, né, eu destaco a Eleonora, que foi encenado no Belo Horizonte, Liolá, indicação prêmio SESC do teatro Candango Melhor Direção, o Melhor Direção, parabéns. Um pouquinho que eu destaquei, tá? E já ministrou diversos cursos, palestras de teatro e dramaturgia, entre os quais eu posso destacar, né? Vozes, indagação teatral sobre o universo feminino para adolescentes, escritas móveis, entre elas, adolescente, enfim. É outra figura que tem uma super atuação aqui no Brasil, apesar de eu não sei agora se ela está aqui. Eu estou na Itália agora. Oi? Eu estou na Itália agora. Então, está na Itália e está aqui ao mesmo tempo, né? Não tem como. E agora as coisas estão super facilitadas, né? E a Anitta também está na direção
da Trupersa, e aí eu acho que a Maria Fernanda também tem alguma coisa a mais, né, para falar dessa trupe que vai se apresentar hoje aqui para a gente também, que tem a direção artística da Anitta e eu acho que a direção de tradução da professora Tereza. Oi, Nanda. Não, vou dizer que a gente procurando, né, a história da Trupersa, começa em 2009, da disciplina, né, oferecida pela Tereza em tradução, traduzem os persas, e aí sim vai ser publicado, e aí começa, né, Tereza? Parece que a história um pouco é assim, né? Desde 2009 aqui, e a Anitta está conosco, tem 7 anos, deu uma arrancada, porque a gente andava assim, muito amadoristicamente, mas a Anitta não admite amadorismo, né? E aí, de repente, a gente está virando gente. Né? A gente era só um bando de professor e estudante, mas aí ela cobra da gente entrar em leis de incentivo, entrar nisso, entrar naquilo. Bom, vamos indo, né? É bom. É muita adrenalina para os velhinhos, mas isso é bom. É sempre bom. Então, atualmente, né, a Trupersa ela é uma equipe que trabalha com a colaboração de estudantes de grego da UFMG, com atores e estudantes do curso de teatro de Escola de Belas Artes, né, com a proposta de realizar pesquisas, estudos mais específicos de tradução em textos teatrais, de forma coletiva, diversificada. Quem já leu, né, algumas das traduções vê isso muito claramente, que são traduções coletivas, traduções culturais, na verdade, né, que a gente tem uma inserção maior de elementos que pertencem à nossa cultura brasileira, o que é interessantíssimo, e o objetivo justamente do grupo como um todo, com a Tereza, com a Anitta e todos os colaboradores, é produzir traduções que, se é que eu posso falar, sirvam para a encenação, né? Que tem aquela fluência e que possam ser colocados no palco. Então, depois dessa apresentação, eu dou a vez a vocês brilharem agora e, mais uma vez, com toda a gratidão de vocês tomarem um tempo para falar um pouquinho da gente. Eu acredito que, no final, teremos várias perguntas, porque é difícil que alguém daqui do grupo não tenha lido alguma dessas traduções que vocês disponibilizaram. Então, com toda alegria e empolgação, passamos a voz para vocês. Então, obrigada. Eu fico até envergonhada de um acolhimento tão caloroso. Agradeço a Grace, a Fernanda, e agradeço ao Beethoven, que está aqui, e esses amigos todos que estão aí apoiando, né? Faz a gente ficar mais calmo, né? A presença de vocês, amigos, aqui, me deixa um pouco menos tensa. Toda vez que eu entro na internet, não é de falar desse assunto, porque esse assunto tem 40 anos que eu falo, mas a internet, para mim, é problemática. Né? Eu sou muito performática para falar, quem me conheceu falando ao vivo, a cores, ao corpo, sabe que eu não falo só com a cabeça e com a palavra, eu uso meu corpo todo e isso me faz muita falta. Toda vez que eu entro na internet, eu fico de ressaca. Né? Eu apresentei na sexta-feira lá no Paraná e na segunda eu estava meio de ressaca, eu falei, o que aconteceu? Eu fui ver essa situação que para os jovens é mais natural do que para uma pessoa que já está com o cabelo branco aí, aposentada na graduação. Eu queria, então, muito agradecer essa oportunidade. É como se eu estivesse no Rio outra vez. Nessa descontração do Rio é muito bom, né? Eu, a 20 para as 3, eu já estava incomodando a Grace naquela aflição do mineiro que não perde trem, e a Grace, calma, eu ainda não entrei, eu vou entrar, isso é carioca mesmo, não tem como fugir esse relaxamento tão necessário nesse mundo tão pandêmico. Né, eu tinha proposto falar para vocês de catarse, não é? Porque uma coisa de falar de catarse, e a minha proposta era dar uma aula de graduação.
E aqui eu estou vendo tanta gente importante que eu já estou ficando acanhada com essa minha aula. Mas eu vou tocar a aula, como eu tinha... Eu sei que o debate vai aprofundar um pouco mais, né, porque as perguntas vão brotar também do trabalho que a gente vai apresentar. Nosso esquema de apresentação está assim. Eu vou falar da catarse mais ou menos teórica, porque eu nunca consegui, na minha vida, repetir uma teoria tal como ela aconteceu. Eu sempre ponho a minha intervenção no meio da teoria, e a hora que eu vejo, eu já mudei a teoria e fiz a teoria de uma outra forma, meio Teresa Virgínia, né? Essa inquietação de não permanecer na teoria crua que o autor propõe. Mesmo porque Aristóteles, né, falar de Aristóteles, quem é Aristóteles? Aristóteles é a quantidade de anos que Aristóteles existe, né? Uma coisa meio assim. Depois que eu falar, eu pretendo falar 20 minutos, e falar da catarse no teatro, era a proposta inicial. Depois da proposta, depois que a gente apresentou na SBEC, houve o convite para participação da SBEC, da peça também, e aí nós vamos falar da catarse na pandemia, que é completamente diferente da catarse no teatro. E aí a Anitta vai se responsabilizar por isso, o que é que nós fizemos na pandemia, né? E qual foi a nossa catarse? A gente estava completamente de pés e mãos atados, né? Sabendo que o teatro é interação física, tanto dos atores entre si, quanto dos atores com a plateia. Sabendo que o teatro é sinestesia, a gente entrar na tela, entrar sem armas para a guerra. Esse é o motivo da tensão. A gente está sem armas para a guerra. A gente que é do teatro. E a gente que é professor também vive esse problema, porque professor também é ator. Professor também é artista. E é por isso que os professores se arvoram a entrar na sala de aula, em performance de professor. Essa minha vida foi toda assim. Na verdade, eu não nasci professora, eu faço performance de professora a vida toda, é o meu papel predileto, né? O papel que me sustentou e que me sustenta. Então, dessa forma, eu vou propor para vocês uma conversa sobre a catarse dentro da minha perspectiva do que seja a catarse relida de Aristóteles. Porque Aristóteles não fala exatamente o que é a catarse, né? Ele solta a catarse no ar. Esse é o grande tchan de Aristóteles. Ele solta a catarse no ar e ele deixa que a gente interprete a catarse. De qualquer modo, eu sempre afirmo para todos aqueles que conversam comigo, que eu entendo, e para entender o que é a catarse, é preciso ter lido todas as tragédias. Para saber exatamente o que é a catarse, não teoricamente formulado em palavras, mas para ter a experiência viva da catarse. Ainda que por leitura. Como eu sou uma pessoa que não consigo viver só no mundo da leitura, então eu resolvi encenar as tragédias para poder experimentar a catarse total. E a gente experimenta. E aí já começa uma questão para pensar Aristóteles, que é, eu vejo a catarse para o autor que escreve a peça e, consequentemente, para o tradutor. Então, é por isso que eu entrei nessa empreitada de traduzir, para sofrer a catarse do ponto de vista daquele que elabora a cena. Discernimento e limpeza e clareza de afetos. Então, eu entendo catarse para o dramaturgo como discernimento e clareza de afetos. Que afetos colocar em cena?
por quê? E que afetos junto de que afetos colocar em cima? No corpo de um ator. O que é muito complicado você pedir a um ator que odeie sua própria mãe, por exemplo. Ou uma atriz que mate os seus próprios filhos, odiando a circunstância daqueles filhos que lhe nasceram. A catarse, então, do ponto de vista do dramaturgo tradutor, né? E aí vocês já devem estar pensando, dramaturgo, tradutor, ou um ou outro, né? Qualquer um que traduz teatro sem ser dramaturgia, sem trabalhar a dramaturgia, não faz uma boa tradução. E aí é a diferencial que a gente propõe na conversa. Né? Quando eu digo a Anitta é diretora da coisa, eu não gosto que ela não gosta de ser chamada de diretora artística, ela diz que diretora é diretora. Mas ela é parceira de construção acadêmica, porque ela ensina a fazer dramaturgia na tradução. É por isso que a Anitta é mais do que diretora. Ela pode até se considerar diretora de teatro, mas a dramaturgia é uma coisa essencial, não basta traduzir a letra, a língua, e ter a ciência da filologia da maneira mais exata. Nem sempre a palavra mais exata filologicamente é a palavra mais exata dramaturgicamente. E aí nós temos que pensar, se nós vamos querer o teatro cumprindo sua função de teatro, ou seja, produzindo catarse, ou se vamos querer o teatro cumprindo sua função de erudição. Não é? O teatro erudito é só para nós classicistas. E eu acho que nós, funcionários públicos, eu acho que quase todos são funcionários públicos aqui, não temos o direito de deixar o teatro só na academia. Isso é um compromisso político e nós não temos o direito. Se for preciso, até eu pintar meu cabelo e vestir de Medeia para poder levar o teatro para a rua, eu faço isso. Muito mal, mas faço isso, né? É porque o país está terrível, então nós temos que ensinar as pessoas a fazer sofística, a fazer malabarismo com a palavra, a fazer fake. E aí, quando a Anitta ensina muito isso, a gente percebe quando o ator é fake ou quando o ator é autêntico. Nós precisamos descobrir um político fake para não votar errado. E é isso que é a grande coisa do teatro, né? Então, para não fugir do tema, eu vou correr um PowerPoint, vou pedir a Grace para me salvar no PowerPoint, né? Eu costumo fazer o PowerPoint com imagem, com música e tal, mas como eu andei fazendo PowerPoint com música e travava muito, dessa vez vocês vão ficar sem música, a música vai aparecer só quando a peça chegar. Né? Mas olha, Tereza, eu acho que você é master do PowerPoint, porque você coloca a música... Eu comprei um Windows original, é só comprar, tem 1000 recursos. É simples. Maravilhoso, eu vi aqui o seu PowerPoint com imagem, uau! Fora o conteúdo, né? Mas vou começar a compartilhar a tela aqui. E aí você vai me dando a direção para eu... Por favor. Sim. Então, você que está aí com o PowerPoint, Grace, você pode apagar esse clique aqui para adicionar texto? Não, deixa eu só colocar para exibir tudo. Isso. Pronto. Sumiu, né? Então, o tema do nosso assunto é a catarse no teatro. Bom, para começar, nós temos que lembrar, e eu falo sempre para chocar, o povo de teatro gosta muito de causar, né? E aí meus filhos falam muito, mãe, você viu
vive causando, que coisa mais chata, velhinho causando, querendo entrar, e fica, não vou causar. Cata-se a palavra, gerou no português catarro. Catarro. Escorrer a infecção pelo nariz. Isso que nós estamos pensando. Nós infectados, infectados de vida social poluída, né? De vida bélica dessa forma, nós precisamos da catarse. Vamos passar para o outro slide. E pode ser, Grace? Sim, sim. Tá. Phobos kai eleos. Essa fórmula todo professor de grego sabe, né? A catarse é phobos kai eleos. Ou a catarse é o resultado da manifestação, da manifestação do medo na gente e da compaixão. Eu não gosto de traduzir Helios para Helios por piedade, porque é muito cristão esse termo, né? E nós não estamos falando de coisa cristã, né? Nós estamos falando de coisa cidadã. É, quando a gente pensa que o resultado do horror ou do medo, vocês traduzem como quiserem, vamos pegar no campo semântico da palavra phobos, né? E vamos fazer malabares com ele, como se nós tivéssemos todos os sentidos de phobos, jogando bolas no ar e a gente pegando, né? Medo, temor, horror, ainda, e tentando manter todo esse campo semântico na nossa cabeça. Como Helios também, piedade, compaixão, solidariedade, parceria e tal. Isso você sentindo isso, e eu sempre falo que você, na peça Édipo, por exemplo, não há na peça Édipo um momento que você sente horror e um momento que você sente piedade ou compaixão. As duas emoções acontecem no mesmo corpo, no mesmo bate-canal, na mesma bate-hora, na mesma bate-cena, na mesma bate-personagem. Simultaneamente você sente phobos kai eleos e isso brota catarsis. Vamos passar o outro PowerPoint, por favor. Né? Então, o que são essas emoções? Elas são movimentos de alma, né? Movimentos de alma que são movimentos fortes, são voos fortes, um arrebatamento forte. Não é um medinho como suspense, não. Nem é uma piedade como, ai, coitadinho, né? Não. São movimentos fortes, né, que a gente chama de movimentos de alma. Agora, eu queria que vocês pensassem a palavra psique, né? E aí é que tá, por isso que tem esse PowerPoint com essas borboletas. Porque a palavra psique, no grego, além de significar alma, que significa para nós, além de significar respiração, a palavra psique significa borboleta. É como se, quando o Homero fala que a psique dele saiu pela boca, ele morreu, foi ferido e soprou a psique, essa psique é como se fosse o sopro de vida que sai como uma borboleta e vai para o ar. Essas psiquinhas todas, lá no Homero também, na Odisseia, elas vão para o Hades, né? Em forma de borboleta que depois vai renascer em forma larvária para o grego, né? Vamos passar o próximo slide, por favor. Então, a psique é sopro, respiro, alma, borboleta,
mariposa. Isso é um ponto-chave para a gente pensar o teatro grego e a tradução do teatro. Porque a performance de uma tradução deve acompanhar a respiração do texto grego. A respiração, vejam só, não é pontuação. Então, quando os filólogos, isso quem fala é Mechonik, quando os filólogos, né, eles pontuam vírgula, ponto e vírgula, interrogação, eles pontuam aquele texto grego, lembrando que o texto grego original do teatro não tinha pontuação, que a pontuação foi a posteriori, e também a definição das personagens foram a posteriori, né? O que que eles fazem? Eles alteram a respiração do ator quando ia fazer performance. Né? Então, o ator, e isso eu falo a partir da nossa experiência com os atores, há frases que a gente traduz e ninguém entende. Um ator experimentado, nós agora estamos com um ator que é do Grupo Galpão, esse cara é fantástico para ler essas frases, porque ele põe a respiração da frase e a frase faz todo o sentido racional. A mesma frase. Então, na hora de falar uma frase, isso é uma coisa que vai depender do diretor, do ator e não do tradutor. O tradutor só vai reproduzir e, de preferência, vai reproduzir sem pontuação, como o autor grego fazia. Isso. Então, vocês vejam que quando eu falo que catarse é movimento, é respiração da alma, nesse ponto eu cheguei. Então, uma definição de catarse. Catarse é a respiração do medo, a respiração da compaixão. Tá? Vamos ver o próximo slide. Então, a tragédia é uma arte que tem que funcionar no palco, ela é funcional, ela tem a função cênica, que pretende provocar emoções de alma, emoções ou movimentos de alma de cidadania. Nada da pieguice de religião nesse momento. O éleos é compaixão que leva para o movimento de proximidade do outro cidadão que sofre. E aí vocês podem pegar a semântica, né, dessa palavra, compaixão, solidariedade, piedade, tolerância, né, todas as possibilidades semânticas que essa compaixão carrega dentro de si. Estou falando, como o Borges fala, da falácia do dicionário. Nós não temos uma palavra tendo um significado igualzinho no dicionário. A palavra carrega uma gama de significados que o tradutor deve carregar para fazer malabarismos e pegar esses significados, tem que rodar eles todos na mão do tradutor na hora que ele vai pensar. Próximo slide, por favor. Então, o phobos. O que que é o phobos? É um movimento de horror, de afastamento, distância. Credo, ele está com Covid, sai para lá, né? Não vou nem me aproximar. Mas, gente, ele precisa ir ao médico, ele precisa tratar. Compaixão e horror, é isso que nós estamos vivendo nesse momento de pandemia. Né? Dá para ver que nosso momento de pandemia é um momento trágico, que dilacera a gente e que faz com que a gente sofra o ritual dionisíaco. Qual é o ritual dionisíaco? Subir a montanha Oreguácia, procurar uma vítima
para poder fazer o sacrifício, despedaçar a vítima, ingerir a vítima por dentro, ingerir a vítima com os olhos, com a boca, com o ouvido, ingerir a vítima. Ora, esse ritual, ele só pode acontecer no momento em que você dilacera a vítima para ingerir a vítima. E o dilaceramento vem da concomitância do horror e da compaixão. No mesmo corpo, no mesmo momento, você tem horror a alguém de Covid e você tem compaixão por alguém de Covid. Você tem vontade de pôr no colo, de cuidar, de falar, meu Deus, a pessoa vai morrer sem respirar. E aí nós vamos entender o que, que significa a respiração numa tragédia. Não só no teatro, mas numa tragédia. A respiração é vital. Né? E mais ainda nós vamos entender que a respiração é o momento em que a vida nos é dada de fora para dentro. Nós não somos donos da vida e a vida vem até nós pelo ar que a gente respira. Então, nessa circunstância, a gente precisa pensar, poderia ser comigo, alguém comentou aí, exatamente, eu poderia estar de Covid. Eu poderia ser assustadora e eu poderia ser motivo de compaixão. Né? Então, dentro dessa perspectiva, quando você vai traduzir a tragédia, é preciso chegar com muito respeito para o texto teatral e entender que a filologia é apenas um aspecto desse texto teatral. Esse texto teatral é música, é respiração, é ação. Na verdade, Aristóteles vai falar na poética que a função da tragédia é agir na sociedade. E é por isso que esses dois movimentos de alma são tão importantes. Vamos passar mais um pouquinho, por favor, Grace? Então, o que, que resta para nós? Que a tragédia é a interação entre as pessoas. Né? A tragédia vai ensinar a gente a ver o movimento de alma de um político que fala e, ao mesmo tempo, sentir a horror e compaixão desse político que fala e saber como equilibrar essa coisa. Né? Você vê esse movimento de alma, esse movimento de respiração, e, ao mesmo tempo, aprende a entender o mundo, as pessoas, e isso te gera prazer, porque você começa a compreender, como diz o Aristóteles. Um outro slide, estou quase acabando. Então, esse teatro prevê aglomerações, que é o grande problema de nós em pandemia, e esse teatro significa convívio de pele. Vejam que essa plateia está toda uma encostada na outra, assim era o teatro grego. Não era dentro da telinha, nem era em sala alternativa. Sala alternativa não é sala de teatro grego. Teatro grego é mistura. A pele que sente arrepio de medo encosta na pele do outro que sente arrepio de compaixão e a coisa rola como se fosse ola no futebol. Simplesmente porque teatro é coisa política, é coisa da polis, é coisa do convívio, é coisa das pessoas junto, olhando e aprendendo a discernir junto, a entender a alma humana, para poder respirar numa batida só. Respirar sem roubar o ar do outro. Né? Vamos para outro slide, por favor. Então, a tragédia visa ao controle das emoções e ao entendimento de situações complexas do ponto de vista lógico, do ponto de vista político. O malabarismo de você jogar emoção e razão no mesmo corpo. O corpo não está dividido. Então, o problema quando a gente está num gabinete fazendo uma tradução e não tem um artista perto, é que a gente é só a razão.
mal de nós, professores, se não tiver artista perto. Para poder virar para a gente e falar, oh, Fê, o texto tem respiração, tem pele, o texto tem corpo, né? Senão a gente vai fazer aquelas traduções clean, perfeitas, do ponto de vista filológico, né? Mas sem batimento cardíaco. Tá? Passando para o próximo slide. Então, o teatro antigo foi moldado à luz da rinha de galos. Né? É matar ou morrer. E a vida é essa. É matar ou morrer. Então, a partir dessa jogada da rinha de galo, a gente vai perceber quão é fugaz a nossa vida. Quanto a nossa desgraça pode ser um espetáculo. Quanto que é perigoso a nossa desgraça ser um espetáculo e não levar a catarse. Percebe? Porque com a rinha de galos, não há ninguém para ter compaixão do galo que está fracassado. Vocês já perceberam que a rinha de galos foi uma forma da cultura grega sublimar aquilo que é mais bestial dentro de nós. Nós todos. Todos nós somos galo de briga. Não vou falar galinha, não. Nós somos galo de briga, todo mundo. Né? Melhor ser galo do que ser galinha. Né? Tá bom. Vamos passar para o próximo slide. Então, vencer ou morrer, ao vencedor, o Phobos. Ao fracassado, o Helios. A compaixão. Né? O equilíbrio trágico é você não querer chutar cachorro morto. Todos nós adoramos chutar cachorro morto. Nós não podemos, é por isso que a personagem trágica não é nem bom nem mal. Porque se ela fosse má, a gente ia querer chutar cachorro morto. Se ela fosse boa, a gente ia falar injustiça. Esse respeito que você tem do vencedor te distancia do vencedor. Mas esse vencedor, vocês vão ver quando a gente comentar a Hécuba, né? Nessa guerra, nessa rinha de galos, não há vencedor e não há vencidos. Porque o galo que mata o outro galo, ele sai todo estropiado da rinha. Ele não é mais aquele galo. Ele pode, por exemplo, perder uma vista e não poder nunca mais lutar. Se ele foi feito e treinado para lutar, o que é dele se ele não puder lutar? Passar para o próximo slide. Então, como rinha de galos, fruto de uma cultura agônica, ele é combate, competição. Na mão do artista, ele pode virar catarse. Há um problema com o teatro contemporâneo que me angustia muito. O teatro contemporâneo se pretende só combate, teatro de denúncia, teatro de combate. Você mostra a política e vai, bate e tal. Não há o equilíbrio com a compaixão. Isso é fazer revolução. Mas a revolução, quem é que vai perder na revolução? Todos. É preciso haver o equilíbrio. Isso é assustador. Quando você vai no teatro e você está vendo só teatro de denúncia, teatro de combate, teatro de guerra, teatro de revolução, e não nada constrói. Você sai tão arrasado do teatro, de ver a realidade, com vontade de matar todo mundo que está fazendo essa realidade sofrida, que você ou entra em depressão ou come uma pizza. Bebe uma pinga. Esquece a situação. Né? Puxa um baseado qualquer. Então,
os atores do teatro grego são chamados primeiro lutador, primeiro protagonista, diagon, combate, segundo lutador, deuteragonista, terceiro lutador, tritagonista. E o coro, para olhar até que ponto você ultrapassou a sua ira, até que ponto você ultrapassou a sua piedade. É preciso encontrar a justa medida da ira, do phobos e da piedade, da compaixão. Então, é por isso que esse teatro que eu venho falando assim, e o que me dá angústia, gente, é que nós estamos aqui entre acadêmicos, os artistas não são tantos assim, mas toda vez que a gente entra num edital para concorrer e encenar uma tragédia, os julgadores do grupo querem o teatro revolucionário. E a gente não pode ensinar para o Brasil que é preciso o equilíbrio, que é preciso a cura, a catarse. A gente não consegue passar nos editais, porque é teatro grego, é teatro da moderação, né? É teatro da purificação. Vamos passar para frente. Então, no equilíbrio dessas paixões violentas, é que vem a cura, a purgação e a lavação da alma. Mas as pessoas não querem, as pessoas querem oposição, né? E a oposição para ir para o combate, porque o combate é a adrenalina. É a mensagem que Eurípides passou para sempre, né? Na guerra, todos perdemos. Então, vamos passar para o próximo, vamos acabando já. Discernir, compreender, é expurgar, é lavar a alma. Vale a pena a gente ver essa alma aí. Lavar, purificar. Então, ainda mais o povo do Rio de Janeiro, que é cheio de água, né? Tem essa alegria. Nós também temos cachoeira, mas não é igual a cachoeira do Rio de Janeiro. Né? Esse teatro grego, todos que me conhecem aqui, eu estou vendo que tem muitos amigos, né? E aí me deixa muito relaxada, e todos sabem que eu sou Carolinha de igreja, que eu adoro Jesus Cristo, que eu adoro todas as coisas da igreja, porque eu anseio lavar a alma. E nesse fruto do paganismo, existe uma possibilidade de lavar a alma que não tem essa rivalidade de religiões. Que devia haver mais investimento com essa estrutura que é quase religiosa. Era religiosa para os gregos, agora é quase religiosa. Né? Da possibilidade de você tomar aquele banho, de falar, pronto, agora eu entendi por que eu estou sofrendo, eu compreendi e eu expurguei esse sofrimento porque existe alguém que está solidário comigo, que está com Eleos, né? Phobos, Kai, Eleos. Passar para o próximo? Então, o teatro coloca sobre os nossos olhos esses problemas éticos, essas emoções violentas, esses conflitos, esses combates. Nós rechaçamos, nós acolhemos, nós rechaçamos. Sabe, é o movimento do coração. Pá, pá, pá. Isso é vida, isso é respiração. É isso que o teatro ensina. Há momento para acolher, há momento para rechaçar, há momento para acolher. Dentro dessa perspectiva, você realiza o ritual de Dioniso. Não é? Da Oreibácia, a subida à montanha, do esparagmós, que é o dilaceramento, e da homofagia, a ingestão da vítima sacrificada, que é você próprio. Você próprio, que quando você abre mão do seu desejo, você está sacrificando uma parte de você e está comendo essa parte de você porque você está comendo a parte de outro. Né? Mais um final? Então, o desafio para esse teatro chegar até nós
é o desafio da tradução, né? É por isso que a Tropeça existe. A Tropeça vai apresentar para vocês, primeiro, uma produção contemporânea, com tradução da Fernanda. Vocês vão ver a Clitemnestra querendo matar o Agamemnon, né? Pela Alice, que está aqui, a nossa princesinha, né, na Tropeça, que vai encenar, e aí depois vocês vão ter a oportunidade de conversar com ela, e o Guilherme também vocês vão ter a oportunidade de conversar, ele vai aparecer também, né, junto com a Anitta, né. Então, essa tradução cênica, que é uma tradução muito filológica, mas é uma tradução que é muito funcional para a cena, né, que busca traduzir não só a forma da respiração do texto, não é traduzir as pausas, não é traduzir a pontuação, mas a respiração de um ator com medo, a respiração de um ator com compaixão, a respiração de um ator com revolta, né? Mas a sintaxe torcida é trançada da fala oral, a semântica, o ritmo e o léxico. Mais uma. Esse é o último, né? Então, o discurso da tragédia é, sobretudo, como esse Aulus que vocês estão vendo aí, iluminado, ele vai em duas direções. É o mínimo que o discurso da tragédia vai. Ele vai na direção, quem vê uma tragédia pode pensar assim, nossa, essa tragédia explica toda a postura do político de esquerda. Ou então vai falar, nossa, essa tragédia explica toda a postura do político de direita. Ela é ambígua. Para que o público entre no discernimento sofisticado do que é o quê. Né? Se você tem dois polos, X e Y se opondo, é fácil distinguir o joio do trigo. Quando as coisas se misturam, é que você não consegue distinguir o joio do trigo. É isso que o Aulus faz. Né? É fruto da sofística, da arte de persuadir, da arte de fazer malabares com o discurso, você joga os sentidos no ar e cada vez você pode adequar o sentido, de dizer e desdizer, de usar quádruplos, duplos sentidos, quíntuplos sentidos, todos com a mesma palavra. Isso é fazer política. E a gente precisa ensinar o povo brasileiro a entender isso, né, do discurso. E aí eu acho que eu acabo por aí, eu não sei se tem mais um slide. Tem um slide aí das bibliografias, se alguém quiser. Esse PowerPoint fica para o uso da Grace e da Fernanda à vontade, se quiserem repassar e tal, né? Com a bibliografia e o roteiro de uma aulinha sobre catarse. É isso. Eu agradeço a oportunidade de falar para vocês, muito obrigada. E agora vamos ver, a Anitta vai falar sobre a catarse que nós vivemos na pandemia. Então, muito obrigada. Em primeiro lugar, muito obrigada pelo convite, Grace, Maria Fernanda, Beethoven, todos os professores da LEC-UF. Muito obrigada, Virginia, como sempre, né, de me dar a oportunidade de expressar o que a gente pratica, que é o nosso ofício, o teatro. Eu vou dar um testemunho do que foi a experiência do trabalho com a Ecuba durante a pandemia. Esperando, sim, que nessa troca a gente encontre estímulos para uma conversa depois alargada. Quando começou a pandemia, o lockdown no Brasil, a gente estava ensaiando uma outra peça sobre o Guimarães Rosa. A gente estava fazendo ensaios presenciais e de um dia para o outro fui vedado, né, de sair de casa. E aquilo foi um momento muito duro para todos nós, claro. E para, em específico, nós artistas, foi um momento, confesso,
catastrófico, porque a gente não imaginava naquele momento como poder continuar a nossa prática teatral dentro de casa, em uma tela. Então, eu mesma tive uma crise muito profunda, acho que o teatro não é no computador, não é na tela. Conversei muito com a Virgínia, o que, que vamos fazer agora, como que vai ser, qual que é a perspectiva, vai durar um mês, vai durar uma semana. E Virgínia, que é essa maravilha que todos vocês falaram, e que eu tenho um privilégio enorme de ter do meu lado, desde a graduação, aí ela me disse, olha, nós temos que colocar de lado o Guimarães Rosa neste momento e pegar uma tragédia curativa. Essa tragédia que pode nos ajudar é a Hécuba. Isso me lembrou muito uma experiência de algumas livrarias aqui na Itália. Eu peço desculpa que tem cara de final do dia, né? Que aqui são 9 horas. Mas aqui na Itália tem algumas livrarias que são farmacêuticas. Assim, você chega lá, explica quais são os seus sintomas, distúrbios, e ele te aconselha um livro. Tem esse tipo de experiência. Não sei se no Brasil também tem. Aí a Virgínia tem isso, né? Ela fez isso com a gente. Fizemos uma reunião da Trupeça. Ela deu força para todos nós e falou, olha, eu tenho um curativo para todos nós, vamos trabalhar com a Hécuba, que a gente tem que lidar com a morte, tem que lidar com a precariedade, com a perda, com o desmoronamento, e a Hécuba pode nos ajudar. Inclusive, a Hécuba já estava em processo de tradução há 2 anos, né? Nós começamos 2 anos atrás com um fragmento, e hoje está completa, está saindo a publicação. E nós começamos o ensaio da Hécuba. Eu posso dizer, fiquei no Brasil até agosto, agora, depois vim aqui para a Itália, nós continuamos ainda com os ensaios semanais da Hécuba, e eu posso dizer, depois vamos ver os atores, que fui o sustento para todos nós. Fui uma catarse a cada semana. A gente se alimentava daquele ensaio. Eu que não pensava, eu mesma não pensava possível ensaiar em uma tela, em um aplicativo feito Skype, ou Google Meet, que seja, começou a ser assim fundamental, necessário aquele encontro. E ainda hoje é, porque infelizmente o Brasil ainda continua em lockdown, né? Os artistas, as escolas, os teatros. Pequena parêntese, aqui eu voltei a trabalhar presencial no teatro aqui, né? Tenho a grande sorte de trabalhar com o autor que é objeto do meu doutorado, que é Enzo Muscato. Então, a gente está ensaiando uma peça, mas a cada dia a gente recebe um aviso das instituições que tudo pode parar de novo, que talvez vai ter um lockdown no Natal. Então, essa precariedade, ela trabalha, ela lacera dentro, né? Porque a gente não sabe se o trabalho que você está fazendo hoje vai ter um sentido amanhã, se vai encontrar o público. Mas, bom, tem pelo menos essa experiência presencial, né? Voltou na Itália. No Brasil não voltou ainda, então nós estamos continuando com a Hécuba, que é o nosso grande, repito, sustento. Porque a Hécuba, vocês são todos classicistas, podem me ensinar esse desmoronamento contínuo que a gente lida na Hécuba, do poder, da perda dos filhos, a perda da própria identidade. Isso tudo ajudou a cada ensaio a se conectar com o que estava acontecendo fora das nossas janelas. Os tantos de mortos, de notícias, de perdas no Brasil e no mundo. E realmente,
o que a gente experimentava nas palavras e colocando as palavras no corpo e um processo de corporização da palavra. Isso nos sustentou para toda essa pandemia. Eu acho que graças a esse trabalho conseguimos manter um equilíbrio assim, de cada um de nós. Pelo menos para mim foi assim. É, na verdade, comecei a trabalhar com a Ecuba desde o início, 2 anos atrás, quando começamos a trabalhar com os primeiros fragmentos. Isso, essa abordagem, a Ecuba da Tropeça, já foi desde o início ligada à contemporaneidade, o que acontecia ao nosso redor. É, como o prólogo da Ecuba é o Polidoro, né, como é noto, como se sabe, o Polidoro nos remetia a muitos, infelizmente, vítimas que acontecem no Mediterrâneo, em específico tinha... chocou o mundo a notícia de um menino, Alan Kurdi, que foi encontrado no litoral da Turquia, virado de cabeça de corpinho na areia. Não sei se vocês lembram essa imagem que chocou o mundo inteiro. A gente estava trabalhando no Polidoro, que é jogado no mar, depois ser matado pelo polimestre. E me lembro que as primeiras improvisações cênicas no espaço dos primeiros fragmentos traduzidos, eles se ressignificaram com essa conexão que a gente sentia forte com a contemporaneidade. Então, continuou isso, a conexão muito forte do trabalho da Tupuca com a contemporaneidade, infelizmente, com a pandemia, que afetou o mundo inteiro, e com as milhares de mortes no corredor. Tem uma fala da Ecuba que eu queria, assim, agora falar com vocês, que nos inspirou muito realmente dava a sensação que a gente estivesse falando com palavras de 2.500 anos atrás de hoje. É o momento em que a Ecuba fala com Odisseu, e claro que ela, ao redor dela, também tinha só morte e destruição. Urge que devolvas os demandados por mim, Odisseu. Escuta! Tocaste tal qual dizes, minha mão ao cair esperante essa cara velha aqui. De volta eu te toco, no mesmo lugar. E o tributo de outrora, eis que te rogo e suplico. Não me rubes das mãos o fruto. E vós todos não mateis. Já há mortos que chega. Bom, isso é um pequeno fragmento de um dos monólogos da Ecuba que fazia nos tremer, né? Emocionar, expurgar as nossas emoções, pensando que, como a Ecuba, em volta de si, tinha morte, destruição, assim está aparecendo para nosso mundo neste momento, de extrema precariedade, de extrema fragilidade, de muitas dores, de muitas perdas, de muitas mortes. Como fazer ensaios e manter uma trupe de trabalho, de teatro feito à Tropeça, tanto tempo, sem encontrar o público, sem viver, vivenciar aquele momento fundamental em que se abrem as portas e você encontra outro, né? Isso foi completamente inédito para todos nós, mas foi possível porque dentro do trabalho a gente encontrava sempre algo sobre
o que se surpreender, trocar ideias e aprimorar o trabalho do ator, focando sobretudo na voz. E chegamos à conclusão que se você tira tudo para o artista, o espaço, o encontro com o público, todos os elementos que ele usa para trabalhar, figurino, luzes, música, ele ainda continua tendo uma voz. E a voz é, como posso dizer, é inegável, indestrutível. Pensamos até de fazer, além de um podcast, que é o foco pelo qual nós estamos trabalhando neste momento, pensamos de fazer até performance da própria janela, para o próprio bairro, para o próprio prédio. Isso, estou contando isso para compartilhar com vocês que tentamos de toda forma de não parar o teatro, de não parar essa prática. E para melhor explicar essa parte, esse sentimento, né, para melhor dizer, quero lembrar um slogan que está sendo muito repetido na Itália neste momento: um povo sem teatro é um povo morto. E se a gente entender, compartilhar esse pensamento, realmente deveria sustentar essa prática de qualquer forma. Claro, mantendo a segurança do outro, mas é possível. Bom, não sei se teria muita coisa para contar, talvez gostaria mais uma dialética, se tiver perguntas. Ainda podemos mostrar o trabalho da tradução linda da Maria Fernanda com Alice, que eu gostei muito de dirigir, né? Minimamente, sempre à distância, Alice, nesse trabalho. Me diga, Virgínia. Se... Isso, eu acho que a gente pode mostrar. Talvez a gente fizesse uma inversão, porque nós falamos do Polidoro, talvez a gente pudesse ouvir o Polidoro. Polidoro é... que é o Alan Kurdi, mas que é todo aquele que morreu de Covid, que não pôde ser velado também, né? Aquele que nos abasteceu, assim, quando eu tive um vizinho que morreu e não pôde ser velado, a família não pôde ir ao enterro, sobretudo porque a família não tinha posses e não pôde velar nem uma hora. Quer dizer, o SUS chegou na porta, levou o cadáver e enterrou o cadáver. Né? Então, essa situação de Polidoro, talvez, aproveitar isso. A gente encerra com o texto da Maria Fernanda. Eu não sei como é que nós estamos de tempo, Grace, você vai monitorando? Hoje é um dia de um grupo grande apresentando e a gente está se deliciando. É uma tarde com Tereza, Anitta e Tropeça, então não tem problema não. Fiquem tranquilos todos. Então, a gente, vocês vão ouvir um fantasma falando, então. Eu vou compartilhar a tela. Não há imagem de propósito, o fantasma deve mergulhar vocês no escuro da morte. Esse vídeo foi feito por um aluno da escola de música, da composição, e ele compôs a música e ele interpretou o Polidoro. Quer dizer, com alunos desse tipo, a catarse acontece espontaneamente, né, Anitta? A catarse brota. E eu gostaria que vocês tentassem entender a fala do Polidoro, o teatro, assim, feito nessas limitações,
Depois vocês podem comentar também. É, e aí a gente passa a outra fala, o êxodo da Hécuba, para depois acabar com chave de ouro e clã Clitemnestra. Não estou ouvindo, vocês estão ouvindo? Alguma coisa aconteceu aí. Ah, está sem som. Podia dar uma voltar lá no início. Parece, calma aí. Só voltar aqui. Vocês estão ouvindo? Agora nós estamos te ouvindo, okay. Mas não o som do vídeo. Vocês estão ouvindo o som do vídeo? Não. Tem que compartilhar o som. O Grace? É, eu estou compartilhando o som. Grace. Como é que... Oi, Beto. Em vez de você compartilhar a tela, na hora que você vai apresentar lá embaixo, apresenta uma guia do Chrome, porque aí ele exibe com vídeo, ele exibe com áudio. Ah, perfeito. Obrigada. Deixa eu ver aqui. É o êxodo de Hécuba, ok? Ah, obrigada. Êxodo não, prólogo. De... Então, calma aí, voltando. Não é isso. Problemas técnicos que a gente ainda está se ajustando. Isso aqui é novidade para mim. O prólogo. Ok, perfeito. Vou voltar só um pouquinho. Está ouvindo? Sim. Ok. Seria bom, Grace, voltar lá do início. Tá. Volto sim. Perfeito? É, porque existe toda uma fantasmagoria que ele cria para a música lá no início. Tá bom. Vou começar do início. Thank you.
mortos. E portas de treva, onde mora Hades. Longe dos deuses. Polidoro, a Hécuba de Ciseu, filho nascido do pai Príamo, que arrebatado a mim, no que prendeu a cidade dos frígios, o pavor de cair sob a lança grega. Na calada do torrão troiano, me abriga no ninho de um hóspede trácio. Polinestor, que adestrando o povo cavaleiroso, sob lança, semeia esta ótima várzea da península aí. Mas, pai, as canhas despacha muito ouro comigo. É pra que, se um dia a torre lia da tomba, pros filhos vivos, míngua na vida não haverá. Era caçula dos Priâmidas, então ele me fez da terra escapulir. É que nem bater armas e nem levar gládio o braço, assim, menino, podia. E pelo tempo em que firmes as fronteiras da terra e inteiros os muros da gleba de Troia ficassem, e o irmão meu, Heitor, acertava com a lança, eu, viçoso e com um hóspede paterno, o varão trácio, as fartas, qual broto daninho, crescia. Aí, depois que se esvai Troia, e o sopro de Heitor, e a férula do pai se apagou, e ele próprio, no altar do Deus, cai dessangrado pelo carniceiro do filho de Aquiles, aí, pelo ouro, o hóspede do pai mata esse infeliz aqui. E no que morto ele fez, no turbilhão do mar me largou, para que em casa só com ouro ficasse. Então, boio sobre recifes e mais lá no sumidouro d'água. Te arrasto, nos vai volta das ondas, sem choro, sem velas. Por cima de Hécuba, mãe querida, exilado do corpo meu, me derramo. Oh, que já é o terceiro fulgor que marejo, desde que de Troia tá aqui, na terra desta península aí, a minha dolorosa mãe. E os aqueus todos, atracados barcos sossegados, descansam nos recifes deste torrão trácio. É que, da tumba, o filho de Peleu fugiu. Aquiles retém todo o esquadrão grego, os que para casa direto, mar afora, já remos batiam. Ele exige, na tumba, ter a minha irmã, Polixena, como troféu e oferta amiga. Isso aí logrará, e não ficará da parte dos varões amigos sem prenda. E tal oferta puxa para morrer neste dia de hoje a minha irmã. E dos dois filhos, a mãe verá dois defuntos no chão. Eu e a mais lastimosa moça vestal. Bem, desponta então para ganhar um triste enterro nos carneirinhos d'onda, ante as passadas de uma escrava. E aos potentados lá de baixo,
suplico lograr um túmulo e mergulhar nos braços de minha mãe. Por mim, é certo. Tudo o que quero ter há de ser. Mas saio para longe da fanada Hécuba. Aí, ó, eis ela a pé, a sombra do abrigo de Agamenão, aterrada por meu fantasma. Deu! Ô, mãe, tu que de soberbas moradas vês o dia servil, tão mal agora quanto antes bem, no que um dos deuses, assim no prumo te botou, arriou o triunfo de outrora. Bom, esse é o Polidoro. Vocês ouviram o Polidoro querendo um triste enterro, com velas, com choro, né? Foi catarse para nós esse Polidoro. Né? Ajudou a gente a enfrentar as mortes próximas que a gente estava vivendo aqui, que não se, nem noticiava. Parece que Minas não teve, não aconteceu nada, mas aconteceu. Bom, agora eu passo sucessivamente para o êxodo da Hécuba e depois sucessivamente para Clitemnestra, porque aí sobra tempo para a gente conversar, pelo menos uns 5 minutinhos, né? E sobra tempo. Então, nós vamos ver agora o verdadeiro barraco da favela na Hécuba. Isso para mostrar que o teatro grego não é toda essa coisa de elite. É o final da Hécuba, com o Polimestor já tem os seus olhos perfurados, né? Hécuba acabou de matar seus dois filhos e vazou os olhos de Polimestor. E Polimestor está furibundo com essa situação e começa a agredir Deus e todo mundo. Assim termina com esse barracão, né, a Hécuba do Eurípides, e a gente respeitou as palavras do nosso dramaturgo. Vamos lá ver. Fel! Fel! Para os que vão, um dia, morrer. Altivos atos dão sempre início a altivos relatos. Me é penoso julgar desgraças alheias. Não obstante o dever se impõe, e aliás, é torpe este ato enjeitar tendo nele posto a mão. Nem em favor meu, nem dos aqueus, me pareces ter matado hóspede varão. Foi quiçá para teres ouro em tua própria casa. E em desgraça caindo, fala só em teu favor. Rápido e rasteiro, pois é, entre vós hóspedes matar. Mas entre nós, os helenos, isso asqueroso é. Aí, como, julgando-te delinquir, fujo censura? Não poderia. Mas, já que não belos feitos a intentar te atreveste, os ingratos atuem aí. Oh, eu.
rebaixado por mulher de serviço. Paga ordinários, parece darei. E não é justo, não? Descalabros cobraste. Oio, por estes frutos, pelos meus olhos, teto. Dói real, né? Tá aí. Crias que pelo filho eu não me doía. Obreira de mau cabal, tu ris em mim pra me aviltar? Não carece pra ficar vingada, me ri de ti. Só que não. Num rufo, a guarda de Marte me trasnavega pras costas da Grécia, certo? Vai tragar o que despenca das adriças. Atingida pela força da espuma branca. Galgarás o mastro do navio com o pé, tu própria. Com as asas do lombo? De que modo? Cachorra! Cachorra te tornarás. Mirado em te chama, terás. E sabes da minha mudança de forma como? Dioniso. Vá-te, Trácio, assim disse. E pra ti não profetou. Das dores que tens, nada. Não, claro. Se tivesse, não me pegarias a socapa. Acaba a vida assim? Morta ou viva? Morta! Na tumba! A tua. Um nome te lembrará. Apelido Oki, pela forma. A minha? Ponta da cachorra vadia. Norte de Marujos. No que ganhas, paga. Nada me torra. Ó, que é mister tua moça Cassandra morrer, tá? Escarro. Sobre ti mesmo, tal coisa recaia. Vai matá-la? Mulher desse aí. Dona Cruel. Que não louqueje assim. Jamais. A filha do Tina. Ah, vai. Contra esse aí também, alpiçará o machado. Tá delirando, doido. Procuras encrenca? Mata! Assim, num banho de sangue que te espera em Arcos. Não vão tirá-lo daqui na marra, gente. Ouvir te dói? Fechareis a boca? Calai-me! O dito, dito está! Haverá bastante pressa para os jogardes em minha irmã, pela demasiada razia que este tem ao falar. Eco, tu, ô Frusti, vai logo, sepulta os dobrados mortos. Urge ir para junto dos vossos donos, para as tendas troas. Vejo ventos alívios. Estes que em cortejo a casa sopram. Bem, possamos navegar de volta à pátria. Bem, as coisas em casa vejamos. Pelejas deixadas para trás. Vai! Ide, gente! Vamos! Acabou! Ide, padecentes! Queridas, para os cais. Pelos déspotas cobertas, ireis pelejar. Eita! Vida besta sou. Assim acaba a Hécuba. Nesse barraco. Eu acho Eurípides fantástico. Né? A gente não podia deixar de dar a nossa marca de mineiro, né? No final, isso aí foi uma apropriação, né? E agora,
a gente vai fazer essa vinda para o contemporâneo, né? É claro que o texto trágico é mais pesado de entender, mas o contemporâneo gera um desafio. Como botar uma dor tão grande no dia a dia, assim, e pensar e refletir sobre ela. Então, essa tradução que vocês vão ver agora é a tradução da Fernanda, da Clitemnestra, um monólogo trágico, e depois vocês poderão conversar também com a Fernanda. A gente puxa a Fernanda para a conversa. Por favor, Grace, agradeço você passar para nós. Mais vinho ou água? A gente preparou uma coisinha leve para vocês. Agamemnon virou herói trágico, que teve que dar a filha para obedecer o seu destino de conquistar Troia. Espero que ninguém seja alérgico a frutos do mar. Sacrificada a filha. Acabou. Não dá para voltar atrás. Este deixo separado. Tem que conquistar Troia ou morrer. Todos provaram a comida? Tá boa, né? Se voltasse derrotado, ele seria um simples assassino de criança. Ifigênia seria assassinada pra nada. Ah, este nós separamos. Bom, tinha que assassinar pra não ser assassino. Alguém pode ajudar a picar a cebolinha? Se possível. Ah, dá para colocar também algumas folhinhas de manjericão? Ótimo, obrigada. Obrigada. Agamemnon, vai para a guerra, me deixando abandonada por quase 10 anos. Depois desse crime, que coração ele pensa encontrar no palácio quando voltar? Quando vejo vazios os lugares que minha filha sentava, seu quarto vazio, sozinha com as minhas lágrimas. De vez em quando eu entoo fúnebres lamentos por ela. Te assassinou, minha filha. O pai que te engendrou. Nem outro. Nem por mãos desconhecidas. Essa é a recompensa que deixo em casa. Então é só um pretexto à toa. Já basta pra te receber com as boas-vindas que merece, Agamemnon. Que orações vai fazer para os deuses perdoarem teus pecados? O que você pediu de bom para si mesmo quando puxou a faca para degolar ela? Então ele acha que vai ter um retorno glorioso depois de marchar infamemente de sua pátria. Agamemnon,
ali no meio dos seus homens. Estará pensando nisso ou só está preocupado em se gabar do poder dado pela conquista de Troia? Alicia Valencoche, Caroline, haverá su papa, Caroline, cacao, leolau. Que hermoso pelo terne, Caroline. Quem se lo peinará, Caroline, cacao, leolau. Alicia já está morta, Caroline. Alicia já está morta, Caroline. Já levaré terra, Caroline. Cacau, leolau. La levar em terra, Caroline, cacau, leolau. Stephanie. Bravo. Três exemplos maravilhosos que fazem com que a gente sinta pela audição, pela visão, e o resto é todo a gente capta, né? Primeiramente pelas sensações físicas e capta a mensagem, porque o texto está subentendido, a imagem, o teatro faz tudo diferente do que simplesmente pegar o texto e ler, né? Eu acho que a Fernanda, que foi a que traduziu, a que terminou, já pode falar um pouquinho mais desse elemento, né, de tradução, de trazer para a gente. É, eu não sei se a professora Tereza, se a Anitta se querem comentar sobre os vídeos que foram passados agora, o áudio, né, e o vídeo. É, eu não estou vendo a Fernanda aqui, mas... Oi, Fernanda. Ou Nanda, não sei se ela vai falar alguma coisa. Apareceu, né? Ah! Uhum. É, o seu trabalho, Nanda, também. Ah, eu só tenho a agradecer por ela tudo também isso. Está surpresa. Ah, e olha que se falar, a Tereza adotando, você viu a quantidade de gente que quer ser seu filho, né, Tereza? Todo mundo. É, não, dizer que foi maravilhoso fazer esse trabalho de tradução, e enquanto eu fazia, né, a tradução, porque esse foi o segundo ano, né, o primeiro a gente se dedicou a uma obra completa, que não era um monólogo, né, então, aí depois, no segundo ano, foram três monólogos. E eu fui estudar teatro de novo, fui mesmo, porque não dava, e isso, sim, a influência da Tereza foi fundamental. A gente passava os textos, alguns textos a gente passou juntas na sala dela. Isso foi, assim, uma experiência maravilhosa, passar o texto junto com ela. E ver esse texto no corpo, na voz da Alice, nossa, semana passada, quando eu vi pela primeira vez na apresentação do SBEC, nossa, é muito lindo. Você vê realmente seu trabalho, né, funcionando na boca do ator. Eu só tenho a agradecer a Tereza, a Alice, a Anitta... Enfim, a todos vocês, muito obrigada. É isso, agora, se quiserem perguntar, a gente aproveitar, a Alice está por aqui, o Guilherme está aqui, e a Anitta, eu acho que eles ajudaram a fazer esse casamento da academia com a arte, e foi muito bom. Eu acho que o resultado, a gente tem que trabalhar junto. Não é um dizer assim, mutilou meu texto quando encenou a peça, não é o outro, nossa, que texto difícil de fazer. Não, mas andar junto, a gente constrói mais. É igual fogos e eleus, é preciso ter medo e compaixão ao mesmo tempo.
Eu acho que a aula sobre isso, se alguém não tinha entendido a partir de Aristóteles, aprende a partir de Teresa Virgínia, porque ela apreende o texto, toma para si e passa, né? Olha, dos comentários que eu estou vendo aqui do chat, todo mundo quer ser seu aluno, Tereza. É inacreditável. Oba. Você vai ter que adotar muito. É inacreditável como que realmente assim, teatro fascina. Independente do texto ser um texto da antiguidade, e aí, no caso da apresentação de hoje, né, passa pelo viés da tradução, com a Tereza, passa pelo viés da direção com a Anitta, passa da leitura da recepção, que a Fernanda sempre trabalha com isso, e a questão do público aqui. A gente está com um público que relativamente conhece um pouco do texto, né? E algo que eu queria comentar, e aí vocês podem se sentir super à vontade e a gente está à disposição para a leitura das questões que forem colocadas aqui no chat, ou quem quiser abrir a câmera, fica à vontade. Carlinda, se quiser falar, pode falar. Você tem espaço aqui para ficar super à vontade, Carlinda. Por favor. O seu áudio não está aberto. Agora abriu, né? Abriu. Você estava falando, Grace, conclui. Não, é que eu começo. Não, eu deixo aberto. Aí a sua pergunta já me interrompeu, mas eu volto. E algo que eu ia comentar. Da última apresentação da SBEC, muitos dos meus alunos me perguntaram, mas, professor, o pessoal da Trupécia é todo mundo de Minas? Não pode ser carioca? O pessoal quer fazer parte, foi uma das questões levantadas que a gente acompanhou a sua apresentação. Vocês têm insecto, tá? Só para vocês saberem. A gente segue. Então, assim, boa parte do pessoal que está aqui estava lá no SBEC, e uma pergunta foi essa: que casa, Carlinda, por isso que eu estou lendo a sua pergunta, porque tem tudo a ver. Como vocês se encontraram? A pergunta da Carlinda. Olha, foi uma coisa assim, muito estranha mesmo, porque eu recebi um e-mail da Anitta dizendo que queria encontrar comigo, sabia que eu trabalhava com tradução. Eu peguei e falei assim, o quê? Essa menina italiana que teve aula com Eugênio Barba, que conhece... Eu falei assim, eu não quero saber dessa complicação para o meu lado, não. Eu vou encaminhar para uma pessoa, professora da faculdade, que é profissional, artista profissional e tal. Encaminhei. Dali a mais ou menos um ano, ela vira e fala, olha, a minha bolsa com a fulana acabou e eu queria trabalhar e tal. E aí a Anitta chegou, porque antes a gente tinha uma excelente diretora, mas era uma diretora que não queria trabalhar profissionalmente. Era uma pessoa que não precisava do teatro para trabalhar profissionalmente. Foi profissional, mas assim, trabalhava quando queria e como queria, então a coisa não engatilhava. Não dá. E a Anitta falou assim, não, nós somos profissionais. E aí eu levei um susto, eu queria morrer quando ela começou a falar desse jeito, né? Nós somos profissionais, o teatro tem que ir, sabe? E começamos, então, a montar com ela o Orestes. Tivemos dois alunos fazendo TCC com Orestes. Não tínhamos personagem suficiente. Esses dois alunos chamaram a Alice, que é outra fera profissional. É uma coisa impressionante. Na verdade, essas duas meninas começaram a atrair pessoas em volta delas, uhum. Pessoas que querem realmente ser profissionais e tal. E fizeram essas pessoas gostar do teatro grego. Nunca vi, né? A Alice queria fazer teatro latino-americano, que é a super moda no Brasil, teatro latino-americano de denúncia, né? E aí eu pensei assim, como que pena, né?
E com o processo de envolvimento, porque a Anitta é muito conciliadora e vai mantendo esse grupo, tá firme, tem um tempão, eu tô meio surpresa com isso também. Essa é a minha iniciada com eles, né? Agora, com a aposentadoria minha na graduação, pode ser que, não sei como é que o grupo vai ficar, porque eu não tenho mais como captar atores, mas, assim, eu vou começar a adotar atores e artistas e alunos, né? E eu passo a palavra para o grupo, se quiserem falar. Virgínia, e o grupo... Eu também fico pensando na convergência dos talentos e das aptidões. Uhum. Porque você tem um painel diversificado, né? Quer dizer, a começar por uma diretora, os tradutores, mas tem que ter gente que tenha talento também. Talento para a dramaturgia, né? Para acontecer o elemento dramático. Fernanda entrou também com uma parte importante de discussão, né, da matéria, da temática. Então, não é muito fácil você simplesmente dizer, tem um projeto, você nem sempre tem a acolhida e a recepção das pessoas que têm condições de colaborar, não é? Na verdade, para mim, no fundo, para ser honesta com vocês, falando secretamente, abertamente, foi graça. Graça de Deus. É isso. Tudo é uma graça que acontece na vida da gente. Veio assim, né? Sintetizou tudo. É. Oi, Anitta, desculpa. Grazi, desculpa eu interromper. Eu queria dizer que, às vezes, você tem encontros, você... especiais no seu caminho, e você se identifica com o outro. Eu, para uma história muito assim, esquisita, que não vou contar agora porque não cabe, eu me encontrei no Brasil em 2009, que vim apresentar uma peça em Belo Horizonte. Aí eu fiquei em Belo Horizonte. Depois pensei de estudar português, entrei na Federal, e quando tentei me aproximar, como a Virgínia contou, de alguns professores que mexiam com teatro, porque a minha formação é no teatro, eu sempre trabalhei no teatro, apesar de ter encontrado outras pessoas muito lindas lá na UFMG, eu pensei, eu quero ir com ela. Ela não vai me aceitar, porque eu sou da Itália, eu trabalho com teatro em língua napolitana, ela é do grego, mas eu quero trabalhar com ela. Aí ela me aceitou, deixa a monografia com essa ideia muito louca de traduzir uma peça do napolitano para o português. Mas a verdade assim, é que eu me envolvi sempre mais no teatro grego, na tragédia, no que a Virgínia estuda, pesquisa, porque vocês já falaram maravilhas da Virgínia, mas eu posso lhe dizer que nunca encontrei uma pessoa feito ela, tanto do teatro quanto dos estudos clássicos, até na Itália, que eu fiz também um liceu clássico aqui, ela realmente é fera. Concordo com você. Fernanda, dá essa... Grace, quero falar. Eu tenho, porque é um encontro, né? Que eu sou, assim, eternamente grata a você, Carlinda, porque, embora eu seja mineira, né? Eu só cheguei a Tereza, né? Passando pelo Rio, que é o caminho que o Juiz Forano faz, né? Para chegar a Belo Horizonte, ele faz uma curva no Rio. Então, assim, foi realmente um encontro maravilhoso. Carlinda, Tereza, né, a Glória também, que teve que sair, mas foram pessoas, assim, muito importantes, né? Então, esses presentes de Deus, eu também concordo com você, Tereza. Carlinda foi um deles e você também. A Carlinda é um presente para todos nós. É bom.
Desculpa, Fernanda, você queria falar alguma coisa comigo? Porque a minha tela congelou por uns segundos. Não, foi concomitante. Quando Carlinda falou meu nome, eu falei, eu também quero falar de um encontro. Ah. Aí foi o... Ótimo, então, nós temos algumas perguntas do público, eu vou pegar aqui do início. Se eu pular alguém, tá, por favor, se manifeste. Mas o Pedro Igor, ele vai fazer uma pergunta que vocês até explicam nas traduções, tá? Mas como está um público bem amplo, vocês podem sintetizar. Ele fala assim, quando eu trabalho, né, a partir da tradução, foi uma construção concomitante a ensaios, estudos do texto ou algo em etapas? Traduz-se, estuda-se o texto, lapida ou retraduz, etc. Então, a gente, claro, o primeiro movimento é um movimento filológico, tradução palavra a palavra, né? Uma tradução preocupada com a mancha do texto, porque a mancha do texto, ela indica também a respiração do texto. Por exemplo, uma palavra, aí separa uma palavra da outra, aí tem uma respiração qualquer. Então, a mancha do texto é aquela cor que o texto dá, é o texto grego, a mancha do texto grego. De forma que a orientação para os alunos da filologia, né, clássica, é traduzir o verso de forma que ele não aumente de tamanho. Não é? Você vê que se você traduz uma sílaba a mais em cada verso, no final da peça, nós teremos ali coisa de uns 50 versos a mais. E isso significa muito numa encenação. Então, cada sílaba de palavra aumentada é um peso a mais na hora da encenação para o espectador. Então, o texto não pode ficar maior do que o texto grego. Essa é uma diretriz técnica. Depois, a questão da respiração, palavra de sílaba por palavra de sílaba, palavra trissílaba por palavra trissílaba, técnico. Né? Depois, a questão da correção gramatical, sintática e tal. Isso aí é um processo que a gente faz na sala de aula com os alunos de grego. Depois, isso vai para a mão de alunos de teatro. E os alunos de teatro, gente, ri na cara da gente. Porque nós, professores de grego, somos ridículos nas nossas traduções. Elas não têm teatro. Falta dramaturgia. Falta cena, corpo. E aí entra os atores sob a direção da Anitta. A Anitta, ultimamente eu estava dando aula no curso de teatro, mas a Anitta ia sempre junto para poder avaliar, retomar. E os atores queriam acabar com o nosso texto, cortar tudo, mudar a palavra vulgar, botar só a palavra fácil de falar. E a Anitta segurava as pontas, não, peraí. Né? Até a gente fazer literalmente um esparaguimós de letras, de palavras. Era palavra para todo canto, era sintaxe para todo canto. E a gente acabava realizando o ritual de Dioniso nessa tradução, o que acabava aproximando e provocando brigas ferozes entre a gente. Então, o processo acontece até certo ponto tranquilo com os helenistas. Depois, é uma suruba só, né? Mistura texto, mistura performance, mistura intenções, afetos. E aí a gente vai construindo um grupo coeso, porque é na convivência que a gente faz a coesão. Né? As estrelas, umas estrelas apagam, outras acendem, e fica a coisa acontece como trupe. Por isso eu falo que é uma tradução em trupe, né? Uma tradução que se preocupa com a revisão daquele texto filológico, até eu dizer assim, não, gente, se fizer isso vai descaracterizar o grego, aí nós vamos ter erro de grego. E é isso, é esse o processo, que é muito difícil para quem não gosta de gente. Conviver é muito difícil,
né? É bom ficar distanciado, mas agora a gente está vendo quão funesto é o distanciamento. Tereza, antes de eu passar para uma segunda, a gente tem três perguntas, tá? Só para vocês terem uma dimensão de até onde a gente vai. Algo que eu ia começar a comentar quando eu me dirigi à Carlinda é o seguinte: eu acompanhei a tradução da Medeia, Eletra e do Orestes. Écuba está por vir, né? Vou acompanhar também. Sim. E já estamos, né, com o que vocês estão apresentando, a gente já está seguindo um pouco. Desde as primeiras, né, traduções, nos textos, né, de apresentação, é dito que a tentativa, e você tocou em um elemento importante em relação a isso, a tentativa era de colocar a palavra fluida na boca do ator. Quando a gente lê isso, a gente entende que a palavra é fácil. E no Orestes, eu assim, foi num crescendo. A gente vê que o trabalho vai num crescendo. Um trabalho de própria compreensão do próprio trabalho, entendeu? O meta-trabalho, né? A compreensão do que os caras estão fazendo, eu percebo que foi num crescendo. E aí no Orestes, vocês claramente falam: a gente não está aqui oferecendo um texto fácil. E aí tem a ver com a questão da tradução cultural, talvez. Você poderia falar uns 2-3 minutos sobre isso? Porque a alma houve, né? Pelo menos para quem está realmente entendeu as três traduções, houve uma expectativa, não, a finalidade, o objetivo do grupo é esse. Mas a gente vê que não. Como é que isso se... Como é que se trabalha isso? Bom, essa pergunta é muito boa de responder. Muito obrigada. Porque essa pergunta tem a ver... A Medeia já tem que ser traduzida de novo. Quando eu comecei a tradução da Medeia, os próprios alunos não acreditavam em mim. Isso foi em 2013. A referência era a tradução filológica. E quando eu vim com essa tradução, que era um entrelugar entre o filológico e o cênico, os alunos duvidavam e não aceitavam de jeito nenhum qualquer... Então, há um momento que eu ajustei um verso na Medeia que é tempera mais doce. Nós ficamos 4 dias discutindo esse verso. Até eu dobrar a turma e falar tempera mais doce fica, porque em Minas a gente fala vou temperar minha viola. E a Medeia é uma feiticeira, uma cozinheira. Então, tempero tem tudo a ver com a Medeia. Bom, isso começou em 2013, Eletra já foi uma tradução que eu já fui mais segura com essa técnica ou essa metodologia, que, na verdade, é mais uma prática do que uma teoria, né? E aí eu descobri que o Guimarães Rosa escreve para o ouvido. A escrita falada do Guimarães Rosa era o que eu precisava para entender como é que é a escrita grega falada. O teatro é escrita falada. É o horror que o Platão tem de escrever por escrito, né? A escrita está no auge na Grécia, e ele diz a escrita mata, mas a Grécia não tem o fosso que nós temos no Brasil do que é a língua escrita e a língua falada, porque os gregos escreviam como eles falavam. Em primeiro lugar, eles não receberam uma língua importada, a língua era deles, não é? Ainda que tenha muito dialeto, muita influência de outras fontes. Segundo, o que há de aglutinação no grego? O que há de sintaxe trançada e torcida da língua oral? O que há de metaplasmo no Homero? De erros de pronúncia no Homero, que a gente chama de dialeto jônico, dialeto ático, dialeto eólico, são, na verdade, nada mais, nada menos que metaplasmos do grego, né? Mudança de letra de lugar.
E eu comecei a pensar assim, é isso que eu preciso. Eu preciso escrever com muita erudição, com muito requinte e sofisticação, mas para ser ouvido, que é o que Guimarães Rosa faz. Então, nesse sentido, eu acho que no Orestes nós estamos quase chegando, a Hécuba está muito melhor. Está muito melhor porque eu tenho uma equipe de atores sólidos, não é atores que querem contestar o texto. Né? Aí já há uma intimidade com o texto, não há aquela coisa de cortar o texto. E nós temos, por isso que a gente, a Anitta falou, nós estávamos encenando Guimarães Rosa. Então, o que, que a gente tem feito? A gente tem encenado Guimarães Rosa e traduzido do grego, né? Nessa evolução. Então, a Medeia, às vezes eu olho para a Medeia, eu acho que a Medeia foi o primeiro salto no escuro para fazer uma tradução, que ela ainda é uma tradução muito lida, muito para ser lida. Né? Agora, Orestes já é um texto que, se você não lê em voz alta, você não entende o texto. E aí eu estou provocando no leitor de teatro o movimento contrário. Não é o ator que tem que se adequar a um texto escrito, mas é o texto escrito que tem que dar a ilusão de oralidade. Não é oralidade, mas a ilusão de oralidade. Então, vocês devem ter visto ali a fala de Agamemnon, a fala de Hécuba, tem requintes de arcaísmo, de erudição mesmo, de pesquisa, que dá o tom do texto antigo sendo falado. Esse é o processo, né? Que é um processo que tende a melhorar, espero. Agora a gente está traduzindo o Ion, e daqui a pouco eu vou chegar com o Ion, por causa da pandemia, sem os alunos eu chego com o Ion para a Trupersa reelaborar o Ion e refazer o Ion, com a dramaturgia necessária do artista. Isso. Tá, só para pergunta de fã. Então, a Hécuba vai ser lançada e vocês já estão preparando o Ion. Eu estou preparando o Ion já. A Hécuba, o que acontece? Nós ganhamos um edital, mas alguém que estava concorrendo no edital, a Trupersa não sabe disso, mas alguém que estava concorrendo com o edital, entrou com recurso. Aí, agora está nesse impasse, espero que não atrapalhe a questão do dinheiro da faculdade, parece que tem que ser gasto até outubro, até o final de outubro. Vamos ver o que, que vai dar, mas a Hécuba está prontinha, está na mão do editor já, está linda, e está sendo gravada, o que dá a possibilidade, o sonho da gente é ter a Hécuba para as pessoas botarem no carro e dirigindo, ouvindo eco. Vamos fazer uma gravação, vai ser muito legal, porque aí nós vamos ter oportunidade do brasileiro todo, o brasileiro que quiser, vai ouvir tragédia grega e aprender tragédia grega. Tereza, e você me diz que você não dá para tecnologia. Olha só! Mas é os meninos. Isso é a minha produção da Alice, do Guilherme, né, do Daniel, do Júlio, são as crianças. Você está cercado de anjos, que bom. Eu vou passar para a última pergunta, tá? Essa é a única pergunta mais voltada para a teoria, porque o grande barato aqui dessa apresentação é o trabalho em si, né? O colocar em cena, traduzir para a cena. Uma perguntinha teórica, porque o tema tem a ver com o tema, que é catarse, né? E aí uma aluna pergunta, Nédia, oi, Nédia, se a catarse é individual, tá? Eu acho que a Nédia, porque ela é a nossa aluna. Eu quero dizer, é possível dizer que cada pessoa sente de um jeito ou se sente por causa de uma coisa específica? Tem a ver um pouquinho com o tema, mas só para a gente entrar... Aí, Neide, você pegou o lance, a catarse é individual e é coletiva. Ela é individual na medida que você senta sozinho e vê sozinho. Interage com o espetáculo sozinho. Mas, como eu disse,
o calor da plateia assistindo, a pele encostando na outra pele, ela é coletiva também, ela é social, ela é convival, né? É, o momento assim, se vocês soubessem, né, o que, que é, quanto é importante a gente ter uma câmera assistindo a gente e a gente vê a carinha, porque dá aula, com os meninos tudo com a câmera desligada, porque estão de pijama, porque não pintaram o cabelo, porque não escovaram o dente, e o professor solitário falando, a interação das pessoas é, por isso que a Anitta fala, uma cidade sem teatro é uma cidade morta, né? Não há como o teatro é a troca de olhar, é a troca de a catarse, o susto de um colega que está me vendo falar é catártico para mim, porque eu sinto que eu comuniquei com ele. Então, ao mesmo tempo, é como a gente é indivíduo, mas é corpo coletivo. Né? Em termos assim, de cristianismo, que é o meu lugar predileto, a gente é um corpo místico. Né? A gente é um ser místico, coletivo. Que, por exemplo, um pequeno vírus que acontece na China vai me afetar aqui em Belzonte, no fundo da minha casa de Belzonte. Então, a gente é um grande corpo. O dia que a gente entender isso, né, a gente vai ser mais fraterno. E aí tem a ver, assim, agora, para fechar, né, vou voltar um pouquinho lá para o início, duas coisas que você falou, a diferença de mineiro lidar com um jeito carioca, foi o primeiro choque, e quando eu e a Fernanda, a gente conversou um pouco mais cedo, né, Fernanda, eu falei, Fernanda, a gente está em rede nacional, então vai ter o pessoal do Ceará, vai ter o pessoal do Sul, vai ter o pessoal de Minas, eu tenho que maneirar meu jeito de falar, né, Fernanda, a gente combinou algumas coisas para não ficar muito marcadamente carioca, para não ficar muito marcada, ela é mineira, né, não ficar muito marcada. Mas isso, o que eu estou achando assim, um grande barato desse momento, triste, apesar de tudo, é que a gente está se confrontando com o diferente, tendo que repensar seu comportamento, porque eu não estou mais na sala de aula com meus alunos cariocas, e aí? Não. Tem mineiro, tem gente de tudo quanto é lugar. Então, a nossa forma de se apresentar também, nesse momento, está sendo repensada. Então, na verdade, essa nossa maneira um avião passando aqui em casa, né? Eu moro perto do aeroporto. Então, essa maneira que você está falando é Homero. É todos os dialetos na mesma ação, na mesma fala. E aí a gente começa a constituir-se nação. Eu estou falando nação, mas eu gosto mais de dizer em corpo único, em Brasil, ou um corpo místico brasileiro, que não depende da política, que não depende das leis, que não depende das coisas. Nós somos isso. Sabe? Isso é muito legal. É sublime, na verdade. Nesse ponto, a gente alcança o contato com o sublime, na solidão profunda, na coletividade absoluta. Aí você entende a sua verdadeira dimensão. Você entende que você não é só o sozinho, que você é um corpo maior. Aí você cresce e você fala assim, nossa, eu sou tudo isso, mas eu sou aquilo lá do fundo. Eu acho que teve alguém aí que soltou no chat uma questão aí sobre o sublime e acabou que eu fiquei vendo aquela elaborando aquela questão na minha cabeça. Mas e estou juntando agora com a questão da catarse individual e catarse coletiva. Né? É isso.
Obrigada, por fechar as duas últimas questões, na verdade, né? Uhum. Uma outra coisa que eu queria falar no início, você está fechando maravilhosamente, que é a questão política do teatro, né? Por que que não se tem verba para encenar, porque o teatro clássico, né, não consegue aí participar dos editais. Ensina a pensar, né? Isso. Então, eu espero que nessa tarde a gente tenha pensado, refletido bastante, professora Tereza. Você falou que ouviu um outro colega, né, te traz assim, te dá prazer. O nosso prazer foi imenso, intenso. Tem gente aqui já pedindo bis, mas a gente sabe que, né, que tem, a gente tem algumas circunstâncias que impedem essa repetição. Para quem não sabe, né, o Leque UF na quarentena, a gente está na reta final, a gente tem outras programações para o final do ano e para o ano que vem, então não caberia mais, e esses nossos convidados são maravilhosos. Quando a gente terminar de vez, a gente vai mandar um e-mail para todos vocês, que foram muitos, foram 30 encontros, né? No último serão 30 encontros. Então, a gente vai comemorar. Infelizmente, não dá para comemorar com bolo, né? Com um brinde, que seja, mas comemorar na alegria, na satisfação de que esses encontros só nos motivam a seguir e a crescer. E hoje foi um encontro bastante inusitado. A gente não teve uma professora, a gente teve uma professora e a sua equipe de trabalho. Então, Anitta, eu sei que você está na Itália, agora eu acho que são 10 horas, né? Obrigada por ter disponibilizado o seu tempo, o seu conhecimento, a sua fala, que nos, e realmente, assim, a sua referência para a gente, para muitos pode ser a referência do outro. Olha só que absurdo, porque deveria ser um. A gente lida com teatro, Anitta, mas você deve saber isso a partir da Tereza e da sua experiência. A gente vê o teatro como texto. E aí você nos traz essa vida. Eu achei lindo o que foi dito aqui sobre a respiração, a psique, a alma. A gente não pensa nisso, a gente pensa no sentido do texto, só que o sentido do texto está quando ele é encenado. Gratidão, agradeço pelo público e pelo laboratório. Eu não vi se tem outros participantes aqui, mas Alice, você é muito má, tá? Como Clitemnestra, adorei. Fantástica. Olha, vai ficar aqui. Então, obrigada. Thomas, né? Eu que agradeço. Só um adendo. Interpretei a Electra na tragédia do Orestes, então a maldade está aqui ainda. É de família. Obrigada a todos. Nandinha, obrigada pela parceria de sempre. Beethoven. Obrigada, viu? Obrigada, Carlinha. Não sei se a Renatinha ainda está aí. Obrigada por todos os meus colegas. E até semana que vem, gente. A foto, Grace, a foto. A foto eu já tirei, querido. Não, mas tem um monte de gente com a câmera. Tem um monte de gente com a câmera desligada. Eu ia pedir, quem se sentir à vontade, quiser aparecer na foto, que ligue a câmera, que eu vou dar um print screen aqui, e aí todo mundo faz pose, porque essas fotos que a gente tira, sai todo mundo se mexendo. Uma com pose aqui agora. Com riso na boca. Eu vou contar até três. E aí eu tiro a foto depois do 3. Não bota a mão no rosto, não, Renata Casarini, que eu tô vendo. Todo mundo sabe que tá linda, Renata. Tá linda. Todo mundo falando catarse. 1, 2, 3. Foi. Muito bom. Obrigada, muito gente. Bom. Vocês tchau, são bom. Tchau, Maria Clara. Tchau, gente. Obrigada. Até a próxima. Filha, maravilha. Viva o teatro! Viva! Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, Anitta. Então, muito obrigado, Tereza. Muito obrigado, Anitta. Tchau, todo mundo. E até a próxima.